Jornal SMTV Portuguese Channel, com Marco Borges. Olá, neste ambiente de festa, claro está, são as festas do Senhor Santo Cristo dos Milagres. Bem-vindos ao Jornal SMTV Portuguese Channel. A exploração de apartamentos turísticos, arrendamento, compra e venda de bens imobiliários, organização de eventos. Frijoca Investimentos. Invista hoje e garanta o futuro amanhã. Consulte frijocapartments.com. Continua a tradição das festas do Senhor Santo Cristo dos Milagres em Ponta Delgada. O corvino Lino Fraga fala da ilha mais pequena dos Açores. Após 4 anos de ausência, o músico Aníbal Raposo volta a editar um CD. Mais uma vez, as festas do Senhor Santo Cristo dos Milagres continuam a trazer muita gente à cidade de Ponta Delgada. A repórter Daniela Câmara foi para a rua saber qual é o principal interesse nas festas do Senhor. É na cidade de Ponta Delgada que se anuncia a festa do Senhor Santo Cristo dos Milagres. Uma festa marcada pelas tradições e promessas. A SMTV veio saber a opinião dos açorianos acerca desta data. A senhora é devota do Senhor Santo Cristo dos Milagres? Sim. Até havia tivete com um sírio para vir na posição. Mas como até mancar sangue, veio comprar um sírio e veio deixar lá que estão na posição. E tem alguma razão especial para essa crença? Eu não tenho. Eu tenho a minha experiência por decisão de Cristo. E como é que vive essas festas? Costuma vir à procissão? Costumava ir na procissão? Eu moro aqui mesmo. Eu moro aqui de frente de manteiga. E da minha janela vejo a procissão passar. E agora, meter viúva, que o meu marido já morreu. É que veio agora, já comprei uma cadeirinha para me sentar aqui para a procissão de Cristo. E normalmente costuma receber familiares cá nessa época? Famílias. Tenho a minha filha, tenho a minha netinha comigo. Elas já compram um sírio para ir na posição. Elas chamam-se de votos de Jesus Cristo. Uma vez que estamos a ser vistos no estrangeiro, Canadá e Estados Unidos, quer deixar alguma mensagem a outros devotos de Santo Cristo ou até algum familiar? Sim. Eu tenho minhas sobrinhas lá no Canadá, a Natalinha e a Alda. Eu queria dar aquelas festas, boas festas lá, com aquelas que não estão festas, mas era lá para... Deve ver as festas de Santo Cristo. A senhora é devota do Senhor Santo Cristo dos Milagres? Muito, por isso é que estou cá a pagar uma promessa ao Senhor Santo Cristo. E tem alguma razão especial para essa crença? Tem, sim, senhora. Há 6 anos o meu marido tirou um tumor da cabeça e naquela altura eu fiz a promessa, se ele ficasse bom e corresse tudo bem, que vinha cá para fazer a minha promessa, que isto vinha pagá-la, não é? E como é que vai viver essa festa? Vai na procissão? No sábado vou atrás do Nosso Senhor e no domingo quero ver a procissão. Mas estou muito emocionada, já há 33 anos que não venho cá a São Miguel. Pronto, isto é de tudo, uma aventura, o meu marido não é micalense, é terceirense. Portanto, para nós foi uma aventura para os dois. E qual é a importância que dá a essa festa? O que é que acha dessa festa do Senhor Santo Cristo? A nossa fé, a nossa devoção a Ele. Para mim, que não tenho fé e esperança, pronto, eu sou católica, não é? E aqui estou em Ponta Delgada, ainda penso estou a viver um sonho. Uma vez que é de estrangeiro, qual é a mensagem que deixa às outras pessoas que ficaram lá? Olhe, desejo umas boas festas do Senhor Santo Cristo e desejo que voltem cá a São Miguel, porque a ilha está linda. Cheguei sexta-feira, mas já estou a adorar. Nem quero contar os dias que vi para trás. Portanto, venham, é muito linda a nossa terra e está mesmo diferente. E venham, ou para o Senhor Santo Cristo ou uma outra razão, mas venham cá à ilha, que ela está linda. Isso é 100%. E tem alguma razão especial para essa crença no Santo Cristo? Bem, a razão especial que eu tenho é que isso já vem da minha família, da minha bisavó, já vem de família,
devoto do Senhor Santo Cristo, Nossa Senhora de Fátima, ou que faz sacristão, ou que faz vida de família já. Assim. E como é que vive estas festas? Normalmente costuma ir na procissão? Na procissão não vê por enquanto porque não posso das minhas pernas. Não posso andar sem muito tempo de pé, não posso aguentar muito tempo de pé, mas se não fosse, era sempre. Em qualquer uma posição que se faz, a gente, desde o momento que a gente possa, a gente vai sempre com a roupa, a gente vai sempre na posição. Uma vez que vamos ser vistos no estrangeiro, Estados Unidos e Canadá, quer deixar alguma mensagem a algum familiar ou a outros devotos do Senhor Santo Cristo dos Milagres? Bom, eu espero que eles vejam na televisão, como a televisão costuma passar para lá, porque tem muito pessoal que vê, há muita mensagem de lá para cá, que são recebidos aqui e que eles gostem e eles adorem. Há muitos de lá cá e daqui lá. Também fazem lá uma festa em Fall River, mas não é assim. É o que eu dizer com o Senhor Santo Cristo, mas não é uma festa assim. É o português. O português é que faz aquelas festas como deve ser. E não esquece, que é diferente, não esquece e não pode esquecer. Sou. E tem alguma razão especial para essa crença? Fui, desde que criei, a minha família era toda, e área toda católica, e sempre fomos muito devotos do Senhor Santo Cristo. E qual a importância que dá essa festa? Olha, não tanto para os residentes, mas para quem vem de fora, para os nossos imigrantes, Nosso Senhor tenha compaixão, dê bom tempo, para eles aproveitarem, porque para nós, pois é já uma tradição. E como é que vive? Normalmente vai na procissão? Vou, quando posso, vou na procissão, vou, sim senhora. Tenho fé, tenho muita fé no Senhor Santo Cristo. E costuma receber cá pessoas de fora, nessa época? De uma maneira geral, não em minha casa, porque eles já têm, vêm em excursões, com tudo organizado, não, de uma maneira geral, não. Mas conheço muita gente que vem. E uma vez que vamos ser vistos no estrangeiro, Canadá, Estados Unidos, quer deixar alguma mensagem a algum familiar, outros devotos? Ah, pronto, tenho primos na América e no Canadá, beijinhos e saúde. E umas boas festas que eles lá também festejam em Cambridge, na América. Portanto, também tem a sua festa de Senhor Santo Cristo lá. Já uma vez assisti. A senhora é devota de Senhor Santo Cristo dos Milagres? Sim, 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 senhora. E tem alguma razão especial para essa crença? Gosto daquele santo, gosto daquele santo. E gosto do Santo Cristo. Eu não sei se este ano, se não chover, isso vai tudo para meu favor, é dia Santo Cristo, é dia. E normalmente costuma receber emigrantes nessa época? Sim, senhora, bastantes. Daqui a dias vou barquinho das ilhas, vão os imigrantes para aqui, para o Santo Cristo. Sim. E como é que costuma viver essas festas? Como é que costuma viver? Passo o dia aí, se tiver dinheiro para comer, já sabe, tem para aí, comandar uma coisa também, passeando para ali e para cá. A senhora é devota do Senhor Santo Cristo dos Milagres? Sim, senhor. E tem alguma razão especial para essa crença? Ah, sempre criada na religião, sempre amei muito Nosso Senhor, desde criança e até agora. E costuma receber familiares de fora nesta época? Às vezes vem. E como é que vive essa festa? Costuma ir na procissão? Costuma vir ver? Eu gosto de tudo que se passa nesta festa, é tudo bom. Uma vez que vamos ser vistos nos Estados Unidos e Canadá, quer deixar alguma mensagem a algum familiar ou outros crentes? Outros... Viajar de sábado para a América, vê por 2 semanas. Vê no dia da mudança de Santo Cristo. Tenho pena, mas... É devota do Senhor Santo Cristo dos Milagres? Sim, muito. E tem alguma razão especial para essa crença? Tem muita fé nele. Sempre que vem a Ponta Delgada para a igreja, eu lhe pedi uma prece num favor de esperança para mim, porque eu penso que ele é milagroso e para mim eu tenho muita fé nele. E como é que vive essas festas? Normalmente vem na procissão, costuma vir ver? Eu tenho a promessa e eu venho no sábado. Gosto muito de vir no sábado pagar a minha promessa. E no domingo à noite, por vezes, eu também venho, porque é uma festa muito linda, é muito religiosa, e penso que é uma das maiores festas que temos aqui em São Miguel.
E costuma receber imigrantes cá nesta época? Sim, muitos, bem, muitos imigrantes, sim. Uma vez que vamos ser vistos no estrangeiro, Canadá e Estados Unidos, quer deixar alguma mensagem a alguns familiares, outras pessoas devotas do Santo Cristo? Familiares, bem, não tem lá, bem, mas que venham à festa de Santo Cristo, que venham pagar a sua promessa, que venham ver a grande procissão, que na grande festa que temos aqui em São Miguel, que é a festa de Santo Cristo. Gosto de Nossa Senhora de Fátima também, mas o Santo Cristo também é o nosso padroeiro, digamos assim. E tem alguma razão especial para essa crença no Santo Cristo? Não, a nossa fé nos move, vê todos os anos na procissão. Gosto muito do Santo Cristo, gosto. Portanto, costuma ir todos os anos na procissão? Costumo ir todos os anos. Há dois anos para cá, faço voluntariado no hospital e vamos então, algumas voluntariado vão e vamos com a bandeira do voluntariado. E qual a importância que dá essa festa? A nossa fé. A importância é uma grande importância para toda a gente, porque é a nossa fé, não é? Mas pronto, a gente tem que crer em alguma coisa. Se é verdade ou não, aquilo que nos acontece, a gente pede, às vezes acontece, outras não, mas é a nossa crença, é a nossa fé. Desde pequeninos, pronto, é assim, vamos. E costuma receber familiares cá nesta época? Sim, sim, costumo. Por acaso têm uns primos do meu marido do Canadá, não estão na minha casa, estão em casa da minha sogra, mas costumo vir muitos imigrantes, bem. Uma vez que vamos ser vistos no estrangeiro, Canadá e Estados Unidos, quer deixar alguma mensagem especial a quem nos vê lá fora? Olha, eu desejava que todos estivessem cá, porque sei que muita gente que lá está queria vir. Não há possibilidades financeiras para muitos, para outros não é a data oportuna, mas pronto, que tenham sempre fé e logo que possam vir, que venham sempre, porque eu sei que eles estão lá sempre com a lagrimazinha ao canto do olho quando está vendo a procissão, e muita gente está lá e gostava de vir. Mas pronto, às vezes há razões financeiras, outras, não sei, por variedíssimas razões, porque não têm férias nesta data, variedíssimas coisas, mas sei que muita gente gostaria de estar aqui. É devoto do Santo Cristo dos Milagres? Sim, sim. E tem alguma razão especial para essa crença? Opa, a razão especial não. Uma imagem que nos açorianos veneram muito. 90% dos açorianos veneram aquela imagem. Portanto, milagres não faz. A verdade é essa. Mas todos os açorianos praticamente veneram aquela imagem. E como é que vive essa festa? Normalmente vai na procissão, vem ver? Normalmente eu não venho, a verdade é essa, e eu fico aqui a 15 km de Ponta Delgada. Mas, portanto, os imigrantes vêm muito para aqui, há muita gente que vem para aqui. Mas, antigamente era mais. Não havia transportes, não havia nada, mas vimos todos de autocarro, havia tudo aqui para baixo para as festas de São de Corinto. Eu já há muita gente não quer vir, porque é sempre a mesma coisa, há muita confusão. Depois também há a televisão, em casa vê-se na televisão melhor do que o que se vê aqui embaixo, não é? E o gajo está a não ser conforto em casa, está a ver melhor do que está aqui bem aqui embora. Porque aquilo é sempre a mesma coisa, não é? E costuma receber imigrantes nessa época? Quase sempre. Este ano não, mas aí no ano passado tive. E qual a importância que dá a essa festa? Ah, o imigrante vive isso melhor do que nós. Isso é lógico que vive. E há uma coisa que deixa muito dinheiro aqui, são pessoas que vêm para aqui, cumprem recordações para levar daqui, trazem ofertas lá para oferecer aos familiares. Sim, isso movimenta muito dinheiro, essa coisa das festas de Santo Cristo, é uma coisa que movimenta muito dinheiro. Uma vez que vamos ser vistos no estrangeiro, Estados Unidos e Canadá, quer deixar alguma mensagem a familiares ou outros crentes do Senhor Santo Cristo dos Milagres? Não, que eles venham sempre para cá, que é aqueles que são de cá que nunca se esqueçam da sua terra, e o que são de Cristo já sabes perder. É devoto do Senhor Santo Cristo dos Milagres? Sim, senhora. E tem alguma razão especial por essa crença? Bem, uma razão, a primeira, por ser católico. E segundo, é ter cumprindo uma promessa que minha mãe fez por mim, que até enquanto tivesse vida, tinha que lhe pagar todos os anos. E assim faço. Então, como é que vive essa festa? Cumpre todos os anos essa promessa? Cumpre, sim. E costuma receber familiares cá nesta época? Não, porque não tenho ninguém para fora que venha para a minha casa nessas festas. E qual a importância que dá a essa festa? A importância que deve ser que toda a gente dá, porque ela só
pela fama que tem, porque é muito importante. Tanto para a gente, como para os imigrantes, para todas as pessoas, não é verdade? Que são crentes e que têm profissão de Cristo, é a importância que dá. Uma vez que vamos ser vistos no estrangeiro, Estados Unidos e Canadá, quer deixar uma mensagem a outros crentes? Sim, que quer dizer, que cumprem sempre a sua vontade de São de Cristo e quando puderem que venham cá, porque todos os anos as coisas estão diferentes, a ilha está diferente, coisa. E venham ver as suas famílias, as suas coisas. Fica então registada a opinião dos açorianos acerca da festa do Senhor Santo Cristo dos Milagres, que é celebrada há mais de 3 séculos na cidade de Ponta Delgada. É a maior manifestação religiosa dos Açores e do país, mas o seu culto já se estende a outras ilhas e a outros sítios onde vivem açorianos. Imagem de Valdemar Arruda, Daniela Câmara, SMTV. O Corvo, a ilha dos Açores mais pequena do arquipélago, já teve cerca de 700 habitantes, agora são uns 400. O corvino Lino Fraga fala da ilha mais pequena do arquipélago. É completamente diferente. Quando eu me criei, eu vim para aqui em 1981, a vida do Corvo é completamente diferente. Nós, antigamente, nós vivíamos exclusivamente da lavoura, do que a terra produzia. Hoje é muito diferente, mais empregos, trabalha-se menos as terras, portanto, e a vida, principalmente depois de 25 de Abril, modificou-se completamente no Corvo. A economia corvina, enfim, subsiste de que forma nos dias de hoje? Nos dias de hoje o Corvo praticamente só exporta carne bovina, animais vivos para o continente. Antigamente não, antigamente nós produzíamos tudo o que consumíamos e ainda exportávamos principalmente para a Ilha das Flores batata de semente, vacas leiteiras, porcos, feijão, praticamente não importávamos nada. Por isso nós éramos a única ilha que conseguíamos estar, infelizmente, mais de 3 meses sem qualquer comunicação com o exterior e não faltava nada. Hoje é diferente. Hoje o barco vai lá várias vezes, no inverno quando se navar aos 15 dias já começa a haver dificuldades nos abastecimentos. O Lino Fraga vai lá habitualmente ao Corvo, fica lá muito tempo, faz vida lá, vai de férias? Vou, eu vou desde que me reformei então, mas já ia nos anos anteriores, já ia todos os anos, vou em junho e geralmente só venho em outubro. Passo lá o verão. E o que é que faz no Corvo? Como é que se distrai no Corvo? A gente lá todos se conhece, pois tem muita gente para a minha idade, nós juntamos, conversamos, passeamos, temos as nossas estruturas dos cafés, é uma vida normal. Pacata, naturalmente. Pacata, muito calma, já não com a calma que havia antigamente, porque hoje já há carros, já é completamente diferente, telemóveis, computadores, é tudo diferente, mas ainda continua a ser calma em relação às grandes cidades, como é o caso de aqui de Ponta Delgada. Por exemplo, esta questão do turismo, o boom 2015 para o Corvo é complicado, não é? Fez-se sentir alguma coisa, algum acréscimo de gente? Tem, o Corvo tem, também tem, o turismo tem aumentado. Já lá também. Há interesse em visitar, o turista quer conhecer o Corvo? Sim, sim. Tem um problema é da fixação lá. O turista do Corvo vai muito baseado nas flores, vai lá passar umas horas ver os principais pontos atrativos do Corvo e vem-se embora. Mas já uma residencial bastante boa, em excelentes condições, e já há muitos rapazes, muitos não, mas há alguns rapazes lá com o alojamento local. Mas já lá chegou o turismo de habitação. Passa, aumenta o turismo, não é? Sim, já estão a investir nisso, no turismo de habitação. Claro que não chega a Ponta Delgada, mas isso também as outras ilhas se reclamam de não terem a mesma quantidade. Temos que ver de acordo com as nossas dimensões, mas também há imigrantes na diáspora do Corvo? Como para lá ou para... Para lá. Agora a imigração praticamente parou, mas na década de 60 a imigração foi uma coisa brutal. Nós ficamos reduzidos à metade da população, chegamos a ter 360 habitantes só.
quando antigamente tínhamos 700, 800, agora está à volta dos 450, mais ou menos. Mas também temos que ver que está muita gente de fora a trabalhar nas obras, nas empreitadas que lá estão. Mas a população aumentou, principalmente crianças, há mais crianças agora, ainda bem, porque houve uma altura que os nascimentos eram praticamente nulos. Agora a escola tem mais alunos, claro que já tem escola até o 11º, 12º, salvo erro, faz com que estejam mais crianças, porque eu saí do curso precisamente por não haver escola e queria que o meu filho estudasse. Ora bem, qual é a mensagem que pode deixar ficar aqui a uma pessoa que está indecisa em visitar o Corvo? Naturalmente que ainda há muitos açorianos que não conhecem o Corvo. Sim, há muitos açorianos que não conhecem o Corvo, isso é. Mas hoje é muito fácil. Nós temos no verão avião todos os dias, exceto ao fim de semana. Temos bons transportes entre as Flores e o Corvo. Tem uma lancha da Porto dos Açores que faz viagens regulares durante o verão, mais que uma vez por dia. Temos semirrígidos que fazem a travessia no canal em cerca de 20 minutos, um quarto de hora, 15 milhas entre o Porto de Santa Cruz e o Porto do Corvo. Portanto, os transportes, agora antigamente não, antigamente era a vela, era a remos, como ele disse há bocadinho, chegamos a estar 3 meses sem qualquer tipo de comunicação com o exterior. Hoje não, hoje nem chegamos a estar 15 dias. E ainda, às vezes no inverno, o tempo que estamos sem poder o barco da carga ir lá é por causa do cais. No canal, o barco que lá faz a travessia passa sempre. Mas o caso começa a estar já a arrancar uma nova fase e esperamos que venha a resolver também esse problema. A maior casa de espetáculos dos Açores comemorou o seu centenário, um edifício que foi construído em plena Primeira Guerra Mundial. Não é uma responsabilidade, é antes uma oportunidade e um privilégio poder estar presente nestas funções enquanto celebramos o centenário do Coliseu Miquelense, que é um centenário da cultura, do empreendedorismo, também da referência ao talento que ao longo destes 100 anos passaram por aqui no palco, no maior palco de espetáculos dos Açores. E também, sob o ponto de vista do edifício, uma dimensão majestática de nível nacional e europeu, porque é o terceiro Coliseu do país, chegou a ser, no momento em que foi inaugurado, a segunda maior casa de espetáculos do país e, portanto, é uma referência. Teve os seus ciclos, como todas as entidades centenárias, mais positivos e também uns mais negativos, assumindo até o risco de ter sido abandonado e entrar em processo de degradação. O município fez a sua aquisição, reabilitou e é por isso hoje uma realidade centenária. Centenária desde a sua inauguração e com 12 anos desde que foi reaberto e tornado como edifício municipal, propriedade da Câmara Municipal. Daí que tenha também um contributo para a descoberta de talentos, para a confirmação da nossa arte e dos nossos artistas e também para uma referência identitária de Ponta Delgada, dos miquelenses, dos Açores. Queria também aproveitar esta circunstância para uma mensagem aos nossos imigrantes, visto que a nossa diáspora, os nossos imigrantes tiveram vivências que não esquecem, que são de grande saudade aqui no Coliseu, quer seja no teatro de variedades, quer fosse através da projeção de filmes, quer seja até de simples atuações filarmónicas e musicais. Tiveram uma vivência cultural, recreativa, muito significativa e significante aqui no Coliseu Miquelense. Sim, talvez este seja o sinal da abertura ao novo século do Coliseu Miquelense. Projetarmos esta casa de espetáculos, que é precisamente um ícone de memórias e de vivências da sociedade miquelense e da sociedade açoriana no seu todo, projetá-lo o mais longe possível. E o mais longe significa que podemos nacionalizar a nossa presença, apesar de estarmos num território descontínuo como é um arquipélago, mas também projetarmos internacionalmente, entrando em roteiros culturais, onde o Coliseu possa ser uma presença assídua de tours, por exemplo, de alguns artistas quer internacionais, mas também nacionais.
nacionais, não esquecendo que nós somos o segundo Coliseu construído no nosso país e o terceiro existente em Portugal. E só por isso temos a notoriedade e o posicionamento que merecemos, fruto do trabalho de 100 anos de uma vasta equipa e um conjunto de pessoas que, sem dúvida, foram os obreiros daquilo que hoje em dia nós chamamos de empreendedorismo. É verdade, eu sinto-me afetivamente e efetivamente ligado à história desta casa por duas razões. Primeiro porque fiz algum trabalho de investigação sobre os primórdios do então designado Coliseu Avenida, desde a sua inauguração a 10 de maio de 1917, e depois porque tive o privilégio de poder colaborar na sua reativação recente, quando em 2005 a Câmara Municipal de Ponte Delgada adquiriu, recuperou e reativou esta nossa casa de espetáculos muito especial. Tive o gosto de ser o primeiro diretor-geral do Coliseu, desde a sua reabertura em 2005 até cerca de 2010. Foram 5 anos que correspondem a uma fase marcante e inesquecível da minha atividade cultural em prol da cultura. Todos nós, desde logo com a Presidente da Câmara de então, Berta Cabral, conseguimos aqui marcar a vida cultural de Ponte Delgada, de São Miguel e dos Açores com uma programação que fazia jus à história centenária desta casa e, portanto, são momentos que recordo hoje com muito carinho, com muita saudade, mas também com a consciência da missão cumprida naqueles 5 anos de reativação e também com o gosto de poder agora constatar que o Coliseu continua, 100 anos depois, a cumprir a sua importantíssima, indispensável missão cultural entre nós. Brinquei muito aqui. Tinha até com meu pai e brincava muito aqui com ele. Ficávamos aqui no salão. Isso era... Ai, desculpa. Isso era a minha segunda casa. Tenho muitas saudades, nunca mais vim aqui, depois vem o Coliseu. E hoje tenho saudades, recorda-me muita coisa, está um bocado diferente. Está um bocado diferente. Naquele tempo era mais luxuoso, tinha muitos pés. Música boa, vossas serás, não era esta vida. Beijo, tudo e tudo. É assim, isto tem muitas saudades. Meu pai adorava isto, adorava isto. Saudades desses tempos. Saudades desses tempos. Ai, muito, tantas. É melhor não perguntar muito, senão vai ser agora a minha vida. Olha, é a recordação do meu avô, foi um dos fundadores, e realmente fizeram o favor de convidar para ir ao Santidade, e eu tenho-te gosto de ter vindo, desculpa. E aqui está, é só isto. De resto, sempre frequentei muito o Coliseu quando era pequena. Depois deixei de vir, mas é pequena, sempre frequentei muito. Mas agora vim então festejar os 100 anos. Uma casa de espetáculos tradicional que faz parte da cultura açoriana e que é sede muitas vezes das expressões culturais com mais requinte, com maior abrangência, e por essa via dá um contributo decisivo para a vivência cultural de Ponta Delgada, de São Miguel e dos Açores. Para o Coliseu, o que aqui é mais importante é os espetáculos para a população, nomeadamente aqui para a cidade de Ponta Delgada e não só, para a ilha de São Miguel. E nós, enfim, participamos dentro da nossa modéstia com um pequeno subsídio para manter, para ajudar o Coliseu nesse espetáculo, porque é uma casa com muita história e que era importante que a história continuasse e lembrasse aquilo que foi para... Eu lembro-me que há 40 anos, quando aqui cheguei, isto era um ex-libris, tinha muitos espetáculos, e de facto, com uma cidade
que na altura tinha pouco movimento, isto para a população e para a cidade era muito, muito importante, tal como o Teatro Miguelense. E, portanto, nós entendemos ser nossa obrigação contribuir um pouco para que a casa se mantenha e mantenha, digamos, um nível cultural razoável. O historiador José Almeida Melo é responsável da sinagoga em Ponta Delgada, fala-nos do progresso da comunidade hebraica na cidade miquelense. A sinagoga de Ponta Delgada, desde que abriu em 2015 até à atualidade, tem feito um percurso na recuperação dos seus legados. Dos legados, ou seja, no seu património móvel e imóvel, mas também em torno do património imaterial, ou seja, tudo o que é histórias de vivências, de legados imateriais relacionados com esta casa. Este tem sido a nossa preocupação. Daí que neste momento, como podemos assistir para a conferência de há pouco, foi isto mesmo, foi aqui estão os legados, nós estamos a recuperar junto das famílias da antiga comunidade hebraica de Ponta Delgada, mas também sobre outros legados que têm vindo, principalmente dos Estados Unidos, do Canadá, de outras partes do mundo, que nos vão chegando de doações. E estamos a enriquecer o património, de forma que tornar a sinagoga mais rica. A par disso também, nós realizamos vários trabalhos de investigação, no arquivo da sinagoga agora estamos a reunir, mas também na Biblioteca Pública e Arquivo Regional de Ponta Delgada, ou então junto às famílias, em pequenos artigos das famílias judias de Ponta Delgada, ou ligadas aos judeus de Ponta Delgada. E neste momento, como se pode ver, a sinagoga tem já um considerável espólio móvel e imóvel e imaterial que daqui a algum tempo estará aberta a outros investigadores, a outros historiadores, para que possa ser estudado e que se possa ter outras leituras em torno da história dos judeus nos Açores. Em relação a esses problemas, nota-se alguma disponibilidade das famílias hebraicas em colaborarem com a causa? No que estão no grupo das famílias de Ponta Delgada, algumas famílias têm sido muito generosas, entre as quais faço aqui uma ressalvaguarda, a família Sepag, doutora Miriam Sepag, tem oferecido e devolvido e oferecido peças, quer pessoais, quer peças que pertenciam à sinagoga, mas também as famílias, nomeadamente a senhora Dona Patrícia Bem Saúde, o senhor Jorge Delmar, têm feito também a devolução ou a entrega de bens pessoais à sinagoga. Como podemos ver, esta parte deste livro está aqui atrás de mim, está a ser constituído pela Dona Patrícia Bem Saúde, que alimenta o Fundo de Cultura Hebraica atual e muito, muito, muito atual, porque são livros que estão a sair, ela vai comprando e vai-los colocando aqui para o enriquecimento da Biblioteca e Arquivo Abraão Bem Saúde. Em relação a este particular, continua-se a assistir a um retorno dos valores genuínos da cultura hebraica. Sim, há muita gente que está à procura de... Aliás, há muitos judeus, não é judeus, há muitas pessoas que nos procuram aqui e que me dizem, olha, sabes, eu também sou judeu, ou sou descendente de judeus. E dizem, então, mas como é que é descendente de judeus? Não, porque eu sou Oliveira, eu sou Pereira. Disse, mas isto não quer dizer que seja judeu. Mas há muitas pessoas que querem, algumas até querem fazer quase que por força ser judeus ou descendentes de judeus. O que é verdade é que há, de facto, uma grande curiosidade e uma grande conhecimento, uma forte sede de conhecimento para estes valores de cultura hebraica. E as pessoas recorrem, nós realizamos praticamente todas as semanas, nós realizamos ações ou aqui ou fora daqui da sinagoga, e há sempre pessoas adeptas, pequenos grupos que vêm aqui à sinagoga, às visitas, todos os dias. Nós, neste momento, em abril, nós tivemos mais de 700 visitantes na sinagoga. Foi o nosso melhor mês desde sempre. Nós, neste momento, já passamos 9 mil visitantes à sinagoga. Isto são estrangeiros, portugueses continentais, açorianos de outras ilhas e muitas escolas e cidadãos da cidade ou da Ilha de São Miguel. Portanto, temos de tudo, mas há, de facto, uma enorme curiosidade em torno da sinagoga de Ponta Delgada e dos seus legados. Essa curiosidade esgota-se apenas nos Açores, ou acha também que poderá
ir para outros lados. As pessoas gostam de conhecer os judeus nos Açores, mas também os judeus no contexto, porque não conhecem muito o que é uma tora, a tora é comum por todo o lado, não conhecem o kipá, ou um shofar, nunca entraram numa sinagoga e para a primeira vez estão entrando numa sinagoga, não conhecem os rituais, nunca viram e podem encontrar aqui, ou temas do Holocausto, ou de figuras mais conhecidas, ou das vivências ligadas ao mundo de empresarial e comercial da cidade, ou que o povo judeu estava mais vocacionado. Portanto, a sinagoga é um mundo a descobrir a partir daqui. Portanto, nós há duas semanas fizemos o Open Day em torno da sinagoga e este ano foi dedicado ao Holocausto. E a partir da sinagoga de Ponta Delgada nós podemos ver os 6 milhões, a imagem dos 6 milhões de judeus mortos na Segunda Guerra Mundial, nos campos de concentração. Podemos ver o diário de Anne Frank, a menina que morreu aos 15 anos e que escreveu o diário, hoje traduzido para mais de 70 línguas. Aqui podemos ouvir música em concertos, leitura de poemas, em momentos especiais, orações mais culturais, numa perspectiva cultural, em cerimónias mais culturais, mas com apontamentos religiosos, como foi o ano passado com o Rabino de Filadélfia. Enfim, a sinagoga é um espaço muito pequeno, como podemos todos ver e constatar, mas com muitos legados e muitos olhares que ultrapassam largamente a presença física da mesma, ou seja, ela ultrapassa, ela é uma porta para o mundo hebraico a partir de Ponta Delgada, é isto que nós queremos. A terminar, há também uma valorização clara do mundo hebraico. Sim, os norte-americanos, de facto, em especial, têm sido os nossos grandes apoiantes. Portanto, os judeus da Nova Inglaterra, Massachusetts e de outros estados que constituem Nova Inglaterra, têm apoiado muito a sinagoga de Ponta Delgada, principalmente na sua divulgação. Recordo, por exemplo, que o presidente do Senado e vários senadores, muitos deles liderados pelo senador Michael Rodrigues, vêm aqui várias vezes ao longo do ano. São políticos americanos, embaixadores, presidentes de Senado, senadores, deputados, professores universitários, tudo ao nível norte-americano, que vêm aqui visitar a sinagoga. Nós temos protocolos de cooperação com as sinagogas de Fall River e de Filadélfia, assinados frente à Câmara Municipal de Ponta Delgada. O Dr. Bolieiro ainda há pouco tempo assinou um protocolo de cooperação em Filadélfia, em que visa exatamente isto, fazer com que haja pessoas que vêm dos Estados Unidos para ver aqui atividades do âmbito cultural, científico, ajuda na leitura dos documentos que nós temos, de forma que a sinagoga ultrapasse sempre as fronteiras da cidade e do concelho e da ilha dos Açores, e mesmo de Portugal. Na música, o açoriano Aníbal Raposo volta a lançar um CD após 4 anos de ausência. Mar de Capelo é o nome do trabalho. Este trabalho vem na sequência dos outros que já fiz. É um trabalho de cantigas que eu escrevi nos últimos 4 anos, mas também da repescagem de outras cantigas que já tinha escrito anteriormente. É a minha maneira de estar. Eu não consigo estar na vida sem fazer música. Portanto, é mais um trabalho. Porquê esse interregno, 4 anos? Eu não sou um profissional da música, a minha vida profissional é muito, digamos, intensa e eu preciso de algum tempo para coligir as músicas que eu ponho no meu CD, daí este intervalo de tempo. O que é Mar de Capelo? Mar de Capelo que tem a ver com a temática do disco, porque é uma expressão também muito açoriana, é um mar que se levanta, é um mar de música que se levanta, e eu gosto da expressão e por isso dei o nome ao disco. Está esperançado num grande êxito neste CD? Bem, eu tenho a consciência da dimensão da terra onde vivo, já tenho idade suficiente para não ter sonhos fora daquilo que é a realidade. Mas eu noto em relação ao meu trabalho um grande carinho da parte das pessoas e isso é que me mantém a fazer música, a continuar a fazer música para essas pessoas que me fazem esse carinho e estou-lhes imensamente agradecido pelo feedback que me dão em relação aos meus trabalhos. Quantas músicas é que tem o CD? Tem 15 temas originais. Qual é o tema assim,
que lhe bate mais o coração? Isso é muito difícil, porque cada cantiga é um filho e está a escolher entre filhos é difícil. No entanto, posso dizer que o tema que interpretei ainda há pouco, o Serilhão, é quase um emblema, é uma maneira de estar no mundo, é uma maneira de estar na vida, é uma maneira muito nossa, açorianos, de estar no mundo. Portanto, é talvez a eleger algum tema, elegir. Fez questão de agradecer muito às pessoas que trabalharam consigo. São os seus braços direitos? Não são propriamente os meus braços direitos, são músicos muito talentosos e não me ficava bem se não reconhecesse este talento à frente das pessoas todas. Esse disco nunca seria o que é se não fosse a colaboração dessas pessoas. E nós temos músicos fabulosos nos Açores. Qual é a mensagem que deixar para aqueles imigrantes do Canadá e dos Estados Unidos? Quero-lhes dar um grande abraço daqui dos Açores e dizer que eu sei o que é viver fora da terra, porque também já vivi, sei as saudades que dá e espero que apreciem o trabalho que eu estou a fazer. Ele está disponível no iTunes, no Spotify, podem descarregar o trabalho, que ele está lá disponível e, portanto, eu espero que eles ouçam a minha música e que apreciem aquilo que eu faço. Deixa-me perguntar-lhe mais uma coisinha. Gostava de mostrar este trabalho na diáspora? Claro, se tivesse um convite, porque não, né? Mas até o momento ainda não aconteceu. Mas se tiver um convite, porque não? Eu tinha imenso gosto nisso. Agora vamos ouvir alguns temas. São duas palavras, vou deixar aqui para te dizer que não te esqueci. Os cabelos de ouro, corpo fatigado, os olhos tão claros e o riso cansado. Fico sempre a pensar quando te beijo, se isso é só desejo ou se haverá amor. Um pouco que seja um pouco. O artista plástico Martim Simbron expõe na Casa do Arcano, na Ribeira Grande, até dia 17 de julho, 20 telas em óleo e acrílico. Já é a terceira exposição que eu realizo, cujo tema é o mar. A primeira foi em 2011. No Telmarino Atlântico, a segunda em 2014, foi também no Marino Atlântico e agora em 2017 faço a terceira. Seja como for, os Açores continuar a ser um cenário idílico para as vossas exposições? Sem dúvida. Juro que não apenas a mim, mas a todos os açorianos, o mar toca-nos muito. Diariamente nós contemplamos o mar e em termos artísticos, o mar é um tema muito interessante para se pintar, porque muda constantemente em termos de tonalidades, de formas, e portanto cada
fotografia que eu tiro dava um novo quadro. Portanto, é preciso, eu reúno uma série de fotografias e depois no ateliê então pinto o mar. Sim, é verdade. Acima de tudo é sempre um gosto recebermos aqui jovens valores, neste caso já um valor consolidado, que é o Martin Simbrun, e que tem sido sempre também uma boa aposta quando o Martin vem aqui a Ribeira Grande. Nós recebemos o Martin, como recebemos qualquer artista, com muito gosto e de braços abertos, mas acho que vem colocar ainda mais a Ribeira Grande no mapa, neste caso na área da cultura e na área da pintura em particular. O mar em si revela precisamente um dos potenciais que este concelho tem, com uma costa lindíssima, alguns locais ainda por explorar, como esses que o Martin retrata tão bem nesta excelente exposição, mas acima de tudo é um reconhecimento da nossa parte, a autarquia, para jovens valores, neste caso um artista, o Martin Simbrun, e que seja também motivo de, não só de orgulho, neste caso, no nosso concelho, em ver um artista deste gabarito, mas que seja acima de tudo também uma forma que outras pessoas possam olhar para este tipo de arte e possam enverdar também para este caminho. É importante também referir que o Martin tem feito aqui alguns workshops, neste momento está a decorrer um, em que tenha tido uma adesão muito positiva da parte da população local, o que revela que, dentro de muito pouco tempo, vamos ter novos artistas no concelho, e isso deve-se, sem sombra de dúvida, a este trabalho excelente que o Martin tem desenvolvido. Esta é uma das muitas exposições que decorrem durante o ano nesta Casa do Arcano. Portanto, a Casa do Arcano tem o seu plano anual de atividades, na qual procura-se tentar corresponder não só com que as pessoas pedem que tenha-se em exposição, mas também através dos convites dos próprios colaboradores da Casa do Arcano ou de outros que sugerem determinado tipo de exposições. Neste caso foi o Martin que foi convidado a expor. Para já, e como o Sr. Presidente referiu há pouco, é um amigo da Casa, não só tem feito exposições coletivas, mas também esta em termos individual, e sendo a primeira cá no Arcano, mas também, e neste momento decorre uma formação que está a ser dada aos sábados da parte da tarde, onde o Martin divulga e ensina as suas técnicas de pintura a um conjunto de 10 formandos. Uma realidade que tem muitos adeptos aqui. Será assim? Felizmente, os nossos workshops da Casa do Arcano têm sido mais a procura do que a oferta, e este workshop do Martin Simbrun não foi exceção. O workshop, quando foi divulgado, de facto houve uma enorme afluência de pessoas que interessadas e que conhecem, e obviamente o Martin é conhecido, o nome dele por si só já suscita interesse por parte das pessoas, portanto houve uma grande afluência de número de formandos para este workshop, que nos deixa muito, muito satisfeitos e com vontade de fazer mais e melhor, obviamente. Está extraordinário, penso que é um elemento para este tipo de trabalho, sempre presente na vida de qualquer açoriano, penso que é um tema que está sempre presente. E o Mar do Norte, como ele falou, portanto é um Mar do Norte que tem vida, quer dizer, um mar que fala, um mar que é mau, mas que é encantador. Portanto, eu penso que ele retratou aqui todo esse encanto deste nosso mar com que convivemos todos os dias. Portanto, eu penso que foi um tema bem escolhido. E ele, como artista, é de grande qualidade e transmitiu aqui toda a beleza do nosso mar, sem dúvida nenhuma. Penso que é uma exposição a visitar e revisitar, que tem magníficos trabalhos aqui. Penso que é um tema muito, muito presente aqui nos nossos Açores. É um tema sempre atual. Sempre atual, exatamente. O mar está sempre connosco, não há hipótese. Sim, sim. Vamos fechar este jornal com mais uma grande tradição açoriana. O máximo de atenção para a procissão de São Miguel Arcanjo em Vila Franca do Campo. São Miguel, serás sempre a minha terra. São Miguel, serás sempre o meu pensar. Mesmo longe de ti, meu peito encerra toda a mágoa que eu senti em te deixar. Música.
Thank you.
Chegamos ao final deste bloco de informação. Espero por si. Marcamos encontro na próxima semana. Um abraço. Jornal SMTV Portuguese Channel. Com Marco Borges. A exploração de apartamentos turísticos. Arrendamento, compra e venda de bens imobiliários. Organização de eventos. Frijoca Investimentos. Invista hoje e garanta o futuro amanhã. Consulte frijocapartments.com.